vou fazer uma paçoca de carne seca. Para mim fazer a paçoca de carne seca, eu escolhi uma carne bem seca. Pode olhar que ela tá dura. Então, para fazer a paçoca de carne de sol, ela tem que ser a carne seca mesmo. Então, o primeiro passo aqui, eu vou cortar ela. A forma de cortar ela é como se fosse cortar ela para serigado. Eu vou mostrar aqui como que é o corte para serigado. Ela tá dura porque ela tá bem seca. A serigada é assim, já vai fazer assim, pegar, cortar assim, aqui ó. Ó. Isso aqui corta pra, é o corte serigado que a gente fala. Eu vou terminar de cortar aqui e vou mostrar o próximo passo. Bom, que eu já terminei de cortar a carne em forma de serigado, eu vou escaldar ela. Sempre a carne seca a gente usa escaldar ao invés de lavar, que ela fica pendurada, né? A gente pega uma água fervendo e escalda. Escaldar e jogar água quente aqui em cima dela. Joga bastante água quente. Pronto, aqui eu escaldei. Aqui eu já coloquei a panela no fogo. Então eu vou refogar a carne. Vou colocar um pouquinho de óleo para a gente refogar a carne. Bem pouquinho por enquanto. Depois eu vou colocar mais para fritar ela. Vou colocar aqui um alho para fritar. Aqui o alho dourou. Vou acrescentar a carne agora. Então aqui eu vou misturar e deixar refogar. Aqui eu refoguei a carne por volta de 5 minutos. Bem refogada. Agora eu vou acrescentar água para cozinhar ela e colocar pressão. Agora eu vou colocar a tampa e colocar pressão. Então aqui agora é só deixar cozinhar. Bom, que depois de uma hora a carne já cozinhou, ela já secou a água, vou voltar ela pro fogo para fritar. Então pode observar que aqui ela ainda tem um pouquinho de água, aí aqui ela vai acabar de secar e vai fritar, porque ela era bem fritinha. Então aqui se precisar de colocar mais óleo, pode colocar. Então aí agora é só deixar fritar. Depois de 5 minutos a carne já está fritinha. Aqui vocês podem observar, ó, que ela secou bem seca, ela está corada, ó, aqui a cor, está bem frita, que ela tem que ficar bem fritinha para a paçoca, ó, porque senão ela perde a paçoca azeda, por isso que ela fica bem frita. Que quando a gente frita ela assim, bem fritinha, isso aqui é uma paçoca que a gente faz ela, você pode viajar aí até 10 dias comendo paçoca e a paçoca não perde. Antigamente falava assim, fazer matula para carregar para viagem longa. Então por isso que a gente frita ela bem frita, para não perder, tá vendo que ela tá bem corada? O tanque já tá pronto. Vou retirar do fogo e o próximo passo agora é levar ela pro pilão, para ensocar ela com farinha. Agora aqui para me ensocar a carne, eu vou fazer um fundo no pilão com a farinha. Mas a farinha sempre a gente vai pôr aos poucos, mas aqui eu já vou fazer o fundo. Porque aí eu vou despejar a carne por cima.
Agora vamos com a carne. A carne tá bem fritinha, como eu mostrei, eu já mostrei. Ela tem que ser bem frita. Então que eu não escorri o óleo, porque senão ela vai, a paçoca vai ficar muito seca, né? Então aqui ela tem que ir um pouquinho do óleo. Se precisar depois, aí eu até acrescento mais óleo. Para não ficar aquela paçoca muito seca. Um detalhe, quem não tem pilão e quiser fazer em casa, faz no liquidificador. Eu nunca fiz, não, mas já ouvi falar que bate a carne no liquidificador. Então aqui agora, antes de eu começar a socar, vou fazer assim, ó, colocar mais um pouquinho de farinha por cima. Socar tudo junto. Aqui começar a socar. Você vai socando e colocando farinha, até dar o ponto. É, né, que agora eu vou socando. Conforme eu ver a necessidade de pôr farinha, eu vou pôr na farinha. Aí um detalhe também, depois que eu terminar de socar, eu vou ver o sal, porque eu não coloquei sal, porque como é carne já seca de sol, então ela já tem sal suficiente. Quando eu terminar, eu vou olhar o sal. Se precisar acrescentar mais sal, eu acrescento no final. Aqui eu vou mexer com a colher para a carne ficar socada por igual. Continuar socando. Eu quero aqui falar que geralmente, tudo que a gente coloca todos os tipos de tempero. Então, nessa paçoca de carne, ela não vai cebolinha e nem vai cebola de cabeça, porque senão azeda a paçoca. Então, aqui só é o sal mesmo. Depois eu vou acrescentar um pouquinho, só uma pitadinha mesmo de pimenta do reino, mas pouca coisa. Então aqui agora eu vou acrescentar mais um pouquinho de farinha. Vou acrescentar agora um pitadinho de pimenta do reino, só para dar um saborzinho, um pouquinho. E vou acrescentar mais um tiquinho de óleo, que é o óleo da carne mesmo. O óleo que fritou a carne, né? O óleo que fritou a carne. Que a paçoca, ela não pode ficar muito seca, porque se ela ficar muito seca, não tem depois quem engole ela. Ela tem que ficar umidazinha. Tem que ficar umidazinha com a própria gordura da carne mesmo. Eu já provei aqui a paçoca, então não vai ser preciso acrescentar o sal. Já tem sal já suficiente da carne mesmo, então não precisa. Bom, aqui a paçoca já tá pronta. Vou mostrar para vocês aqui como que ficou. Tem quem gosta dela mais fininha, tem quem gosta dela mais grossa. A minha ficou essa consistência aqui, ó. Ficou mais fina, eu gosto dela mais fina. Não gosto que a paçoca com um pedaço de carne. Tá vendo? Ficou bem socadinho. Tranquila, já tá pronta. Eu gosto de fazer essa paçoca aqui quando a gente vai viajar para lugar longe, que antigamente a gente fazia muito isso, a gente viajava de cargueiro, de cavalo, e aí então a gente fazia essa paçoca para carregar, para comer no caminho, porque ela não perde, você pode viajar aí 10 dias e comer da paçoca, que ela tá do mesmo jeito. Então a minha aqui já tá prontinha para ser servida.